ontem Água Clara aproximando o Porto Saiu. Depois de alguns anos, Deus nos deu o privilégio de voltar a navegar aqui. Agradecer ao Jota Lopes e a equipe dele e alguns voluntários que ajudou. E agradecer a Deus também pela viagem que fizemos. Graças a Deus, tudo tranquilo. Aproximando aqui do Porto Saiu. Thank you.